Quando o homem te pede isso é porque ele não vive sem você. Quer saber o que que é isso? O que que ele vai pedir? Porque ele não vive sem isso. Se liga aqui nesse vídeo, gata. Fica esperta, porque aqui titia te entrega tudo. Vem pra cá, seja muito bem-vinda aqui ao meu canal. Se inscreva aqui. Eu sou Carol Dutra, tô aqui, ó, trabalhando com a mulherada linda, maravilhosa, empoderada, autoconsciente, do amor próprio, que é o mais importante. Então vem pra cá, se inscreva, já bota os comentários aí, dá like, já manda pras amigas, vamos, que o bicho tá pegando aqui, gata, sempre. Ó, o negócio é o seguinte, vamos falar sobre essa questão de que o cara realmente ama você, ele tá na tua, ele quer saber de você, ele quer você como a mulher da vida dele. É isso, não tem conversa. Se ele te pedir essas coisas, se ele falar essas coisas pra você, gata, fica de olho porque, ó, vai dar namoro, vai dar casamento, vai dar tudo de bom, tá? Então se liga aqui. O negócio é o seguinte, o homem, ele tem muita dificuldade em se entregar. Sim, por quê? Porque ele é muito reticente, ele tem medo de se esfolar ali, principalmente quando passou por um relacionamento que não foi legal, um relacionamento que traumatizou ele. Então, cara, eles são mais tranquilos, eles são mais pacienciosos, menos ansiosos, não todos, tá? Menos ansiosos para realmente ter algo sério com a mulher, tá? E o que que acontece? Por que que eles fazem isso? Porque eles precisam ter a certeza de que você é a mulher ideal para ele. Ele precisa ter essa certeza. Ele precisa ter essa segurança. Homem gosta de se sentir seguro. Então, o que que ele vai fazer? Ele vai perceber você a todo momento, tá? Então ele fica olhando como você se comporta, como você se comporta com as outras pessoas, com ele mesmo. Então ele fica só te olhando, te analisando, viu, gata? Não vai achando que não tá te analisando, porque tá. Então tá só te analisando ali, vendo como você é. E aí, se o cara gostar de você de verdade, se ele se apaixonar e falar e ver que você é realmente a ideal para ele, a mulher ideal para ele, o que ele vai começar a fazer? Ele vai começar a ter umas atitudes agregadoras para trazer você mais próxima dele. Tem uma coisa que homem, geralmente, eles não gostam muito de perguntar muita coisa para mulher, tá? A gente vive numa sociedade machista, vocês já sabem disso, né? Já tá todo mundo careca de saber. Então, homem já tem essa coisa: ah, mulher não sabe muito, mulher não é boa nisso. Não. Então, homem não dá muito valor, não todos, tá? Mas homem não dá muito valor, assim, para aquela coisa, né? De, ai, ficar ouvindo a mulher, o que que a mulher tem para falar. Às vezes ele nem gosta. Fala, ó, nem fala nada pra mim, não quero saber, que eu já sei o que que eu vou fazer. Não preciso do teu conselho, não é? Alguns homens são assim. Então, quando esse cara te pedir, presta atenção, gata. Quando esse cara te pedir um conselho sobre a vida dele, sobre algum momento que ele esteja passando, seja no trabalho, seja pessoal, seja social, qualquer coisa, mas de algo que ele coloque para fora, assim, que ele fale para você o que que ele está sentindo. E às vezes o cara tá ali, ó, numa sinuca de bico, não sabe o que que ele vai fazer, e ele pergunta para você. Ele quer saber o que você tem para falar. Ele quer te escutar, ele quer te ouvir, ele quer saber o seu ponto de vista em relação àquilo que ele está passando. Gata, por que que ele te pergunta isso? Se ele fosse um cara que não tivesse nem aí com você, você acha que ele ia te perguntar? Primeiro que ele nem ia falar para você o que que ele estava passando. Ele nem nada, nada, esquece. O cara não ia falar nada. Ah, essa daí é só uma ficantezinha, não quero, não, nem acho que vou falar das minhas coisas íntimas, não. Quando o cara se apaixona, quando o cara tá afim, ele divide, ele quer saber o seu conselho, ele busca o teu olhar feminino, um olhar muito mais profundo para a coisa do que às vezes ele, porque homem é mais, né? Vamos fazer tal, não pensa, né? Vamos. Homem gosta muito de ação. A mulher não, ela já observa mais, ela já vê algumas nuances ali que talvez o cara não tenha percebido. Então a mulher tem isso. Gata, se ele perguntar para você algum conselho sobre algo que está acontecendo na vida dele, ele se abrir para você e achar que você é importante para dar esse conselho para ele, gata, olha, bingo, tá? Bingo, porque tá bom demais.
Uma outra coisa é quando esse cara te convida para participar da vida dele, a vida familiar, social, com os amigos. Às vezes ele te convida para participar de alguma coisa do trabalho, às vezes tem festa no trabalho, às vezes, sei lá, alguma festa grandiosa, assim, alguma prima dele que vai ter neném, às vezes ele vai te convidar para o chá revelação do bebê. Enfim, você percebe que esse cara está querendo te agregar dentro da vida dele. Recebo muito esse tipo de pergunta. Carol, quanto que eu sei que o cara tá afim de mim, quando ele vai querer namorar? Gente, isso é, assim, condição sine qua non. O cara te agrega na vida dele. Ele te apresenta para os amigos, ele te apresenta para a família, ele te leva nos lugares, ele sente prazer e admiração por você. Ele sente prazer em te apresentar para as outras pessoas. Por quê? Porque ele te admira, porque ele te ama, porque ele gosta de você, porque ele sabe que você é uma pessoa bacana, legal, de estar do lado ali dele. Então, ele sente muito prazer. Para ele é como se fosse um troféu mesmo, sabe? Fala, nossa, essa mulher é maravilhosa, tem que apresentar ela para todo mundo precisa conhecê-la. Se você tá com uma pessoa que não te apresenta para ninguém, fica te escondendo, sempre sai escondido com você, não anda de mãos dadas, gente, não precisa falar muito, é muito nítido que a pessoa não te leve em consideração, que ela não tá nem aí. É, a gente às vezes, ah, tudo bem, eu permaneço ainda na relação porque eu tenho, sei lá, carência afetiva ou uma dificuldade em me desprender de pessoas que me tratam mal, isso é inconsciente, né? Mas isso acontece, dependência e codependência emocional. Só que é muito claro quando uma pessoa realmente te ama. É muito claro. A pessoa te agrega, a pessoa te traz para a vida dela, ela quer que você participe. O cara te levou num evento do trabalho dele, gata. Entendeu? Gata, fica tranquila, fica tranquila. Te levou pra casa. O cara que tem a família como valor muito alto te leva pra conhecer os pais. Ah, mas Carol, fui conhecer um outro cara que me levou pra conhecer todo mundo e depois foi embora. Tudo bem, a gente não generaliza aqui, né? Já pra começar. E tem caras que levam, que não tem a família como valor alto. Esse é um cara que não tem a família como valor alto. Então, ele não tem essa preocupação de trazer as pessoas na casa dele. Então, pra ele é tudo oba-oba, tá? Mas o cara que tem, que respeita a família, que tem a família como algo importante na vida dele, ele vai escolher muito bem quem ele vai apresentar para os pais. E uma outra coisa que é muito importante também que esse cara vai fazer é que ele não vai só falar para você, ai, que você é importante, que vamos fazer isso, vamos fazer aquilo. Esse cara, ele age, ele faz acontecer, ele toma atitude. Esse cara, você tem que prestar atenção nisso, porque às vezes vem muita conversa aqui, mas na hora de agir, né, espana. Então, esse cara, ele vai entrar com ação, com atitude. Ele vai te pedir em namoro, esse cara vai te pedir em casamento, ele vai fazer acontecer. Ah, vamos morar junto? Vamos morar junto. Vamos alugar um apartamento? Vamos alugar um apartamento. Já vamos começar a olhar, vamos, tal. Que imobiliária que a gente vê, nessa. Aí o cara já começa a ver, já te manda, às vezes vê pela internet, ó, achei esse apartamento, essa casa legal, tal. E aí, vamos ficar? Vamos alugar? Vamos. E o cara vai lá e faz acontecer, ele toma atitude, né? Só que, entendeu? Vamos juntar dinheiro, então, para comprar o nosso imóvel. Então, eu vou começar a fazer mais isso, tal, não sei o quê. Tô juntando dinheiro para realmente comprar o nosso imóvel, para juntar dinheiro para o nosso casamento. Vamos lá, então tá. Então, você percebe que a pessoa, ela tá imbuída ali para fazer a relação acontecer. Ele quer muito. Gente, não tem coisa. Ah, mas olha, o cara é isso, uma hora ele tá afim, outra hora não tá, e aí a gente inventa desculpa pra gente mesmo, pra quem não querer, né, ver a realidade do jeito que ela é, e ah, mas é por causa disso agora, porque... Gata, quando o cara quer, quando o cara tá apaixonado, quando ele quer ter um relacionamento sério com você, não tem conversa, não tem conversa. Ele vai ficar com você, ele vai dar um jeito nas coisas, junto com você, ele vai acreditar muito em você, ele vai ter muita segurança em você, vai te apresentar para a família, para os amigos, vai te agregar dentro da vida dele e vai fazer acontecer, que é importantíssimo, não é só aqui, ó, lorota, não, entendeu? Vai fazer acontecer. Então, se o cara fez tudo isso, gata,
já tá na tua. Fica tranquila, porque já tá na sua. E eu espero realmente que aquele cara que você goste, que você ama, ele esteja agindo dessa maneira e que vocês sejam muitíssimo felizes, tá certo? Gostou, gata? Então dá like aí e compartilha com as amigas, que eu tô esperando aqui, tá? Vem pra cá, se inscreva também. Super beijo, se cuida. Até a próxima.